se representando pelo autêntico e verdadeiro homem de campo. Esses guerreiros que representam a verdadeira cultura nordestina. Aqui representado por todos os vaqueiros e vaqueiras. Que milagres é. Nosso agradecimento ao padre Ronaldo, criador da missa do vaqueiro. Apoio da Prefeitura Municipal de Milagres, da Secretaria de Cultura, o meu amigo Chiquinho São Tomé, Rádio de Deus, pela organização, Rádio Livre FM, também da Rádio São Tomé.